Olá, boa noite. Sejam muito bem-vindos ao Impulso Bayer Talk 2, um espaço de discussão sobre as principais tendências globais que irão impactar o mundo dos negócios e especialmente o do agronegócio em um futuro próximo. Nós chegamos ao segundo dia de uma edição especial em colaboração com a Singularity University, dando prosseguimento à discussão em torno do tema o aumento da produtividade na era 4.0. Ontem nós vimos como as tecnologias emergentes podem impactar positivamente na produtividade e transformar os negócios. Entendemos também a importância de adaptar a nossa maneira de pensar e agir nesse mundo exponencial e como o agronegócio nacional está vivendo o momento digital. Hoje nós vamos receber mais dois especialistas da Singularity que irão nos apresentar outras abordagens importantes para nos inserirmos nesse movimento de transformação. Que é tão acelerado. Eu tenho certeza que você vai se surpreender e, sobretudo, aprender muito. Aliás, nada mais importante nesse momento do que reaprender a aprender, abrir a mente para novas possibilidades, novos caminhos e para começar logo a nossa conversa vamos receber o Fábio Prata, diretor de marketing para clientes da Crop Science Brasil. Salve Fábio, muito boa noite mais uma vez, tudo bem? Tudo bem, boa noite Doni. Maravilha, Fábio, olha, eu quero aproveitar já, antes de começar a falar com você. para aqueles ambientes produtivos apropriados, né? Cuidá-las, alimentá-las com a quantidade exata de fertilizante, protegê-las do ataque de pragas e doenças, da competição com plantas daninhas, né? Então nessa seara. O agricultor está fazendo bem, se bem que tem muita oportunidade ainda, mas é fazer o básico corretamente. E aqui, a, a qualidade dos insumos: né? já houveram várias revoluções tecnológicas no, no agro. Né? A começar lá atrás, com a revolução verde, né? com os fertilizantes, a, a evolução dos defensivos, que é super importante para o nosso pro Brasil, que é um país tropical, onde as tecnologias são desafiadas extremamente né? sol, chuva. É, é, pragas e doenças que, com, que se com resist, adquirem resistência e por aí vai. Né? A revolução da biotecnologia também foi muito importante. Né? Nós temos muito orgulho de, de termos sido os pioneiros na revolução biotecnológica, mas agora chegou a vez da revolução digital. E é aqui a grande oportunidade, do no, no aumento dessa produtividade hoje, que é a chamada agricultura 4.0. Que é nada mais do que tecnologia digital, coleta e trabalho de dados de forma instantânea para você tomar decisões de forma imediata ali, no momento da tua operação. Então, isso traz para a gente uma oportunidade na chamada, que eu gosto muito desse termo, da revolução do metro quadrado, né? Como produzir mais em cada metro quadrado. Então, hoje nós temos dados que mostram que as áreas glebas, teoricamente homogêneas, têm pelo menos 30% de variabilidade. Então, você pega um, um agricultor aí produzindo numa área 60 sacos de soja por hectare, nós podemos dizer que tem metro quadrado produzindo 80 e tem metro quadrado produzindo 40. Então é através da agricultura digital que nós podemos aj ajudar esse agricultor a elevar essa produtividade de 40 para 80 e elevar assim a sua média de 60 para 80, ou usar os insumos apropriados, a tecnologia apropriada, Nessa área, nesses metros quadrados de 40 e, e, e economizar em investi o investimento. Então, isso é agricultura digital, isso é uma grande oportunidade para ajudar no aumento da, da produtividade. E o, o intuito né, do, do Impulso Bayer Talks é justamente trazer temas como esse, propor essa refl reflexões como essa, para poder inspirar e impulsionar aí o agricultor brasileiro para o futuro, Doni. Não, perfeito, Fábio. E. Essa produtividade, quando de fato implementada pelo produtor, resulta num salto na qualidade, no retorno, na experiência que o próprio produtor tem com relação é, à sua propriedade e tudo aquilo que ele consegue é, levar até o mercado. Então, é uma experiência muito impactante, muito importante, e a gente ouve vários relatos de quem conseguiu trilhar esse caminho. E eu acho que a ideia do Impulso Bayer Talks. É também essa, é né? levar a informação para que as pessoas consigam, o produtor consiga é, entender tudo o que está acontecendo, tu pegar esses insights, pegar esses conhecimentos e aplicar de fato e ter ali uma experiência de um avanço, de um salto de produtividade. E a inovação no ecossistema do agro acontece de várias maneiras, né, Fábio? Com um destaque cada vez maior, claro, para as parcerias também. Qual a importância do papel das agtechs na criação, na implementação dessas novas tecnologias? De que maneira elas geram valor e geram produtividade também no campo? Não, super importante. Eu vou buscar aqui, para responder essa sua pergunta, Dona, um pouco do que nós comentamos no, no Impulso Bar Talks 1, lá em julho. E a gente comentou um pouco da, do, que um dos efeitos dessa pandemia tem sido uma aceleração no, no processo de conscientização das pessoas, do ser humano, né? E, e esse aumento na, conscientiza na conscientização